Hoje a gente vai abordar uma temática aqui bastante complicada aqui no canal. Eu acredito que muita gente que acompanha esse canal que goste do gênero de trap, mas também tenha muita gente que às vezes vê um vídeo, se inscreve e não acompanha e às vezes não sabe de tudo como é feito dentro da comunidade do trap aqui pra vocês, tá ligado? E hoje a gente vai abordar um bagulho que aconteceu no dia de ontem, logo hoje eu tô retratando no canal. Eu ia até retratado no dia de ontem mesmo, mas teve tanto conteúdo novo aí que saiu pra gente, que infelizmente não pude tratar. Hoje a gente vai retratar sobre a remoção de uma das músicas aí mais bem produzidas do contexto de trap, uma música que eu gostava muito e que meio que tá sendo removida sem que as pessoas e ambos os lados compreendam o que que tá dizendo nela. A gente vai retratar sobre a música do Clean, do Saint Luca e do Horus, tá? A música leva o nome de Kelly Key e a gente vai abordar todos os aspectos para vocês, para que vocês compreendam. Eu já tive um diálogo com ambas as pessoas, tá ligado? Menos a parte da Kelly Key, mas enfim, vocês vão entender melhor. Vamos começar com o vídeo, já se inscreva aqui no canal, ativa o sininho para receber as notificações de quando eu soltar aquele vídeo novo. Primeiro link na descrição, minha loja de iPhones, iPhone diretamente dos Estados Unidos, iPhones de vitrine, iPhones lacrados lá para vocês. Não deixe passar lá, todas as dúvidas, qualquer coisa vocês chamam no WhatsApp da loja. E segundo link, nada mais é do que o meu canal de vlogs de COD e de Free Fire. Vamos começar com o vídeo aí porque a gente tem bastante coisa para falar. Beleza, como vocês já puderam compreender, como eu tava dizendo para vocês, é uma música que tinha de autoria o Saint Luca, o Horus e o Clean. A música hoje em dia ainda conta com seu áudio presente no YouTube, tá? Vou ser bem sincero para vocês aqui, ó. Se você jogar aqui Kelly Key, Clean, você vai achar, por exemplo, entendeu? A música, o áudio em si, conta aí com seus 230 milhões e o seu videoclipe já está prestes a ser retirado do ar, já. Enfim, mas qual que é o contexto disso tudo? Os meninos receberam uma notificação. Eu vou deixar passar ambos os lados aqui dentro do vídeo, tá? Para que vocês compreendam a fala de cada um e depois um vídeo dos três falando para vocês. Mas enfim, ambos aqui foram notificados em relação à remoção do vídeo em 48 horas. Eu não vou mostrar documentos nem nada do tipo, porque vocês sabem que eu não posso. Mas enfim. E a remoção do clipe foi pedida em cerca de 48 horas. Uma das coisas que foi alegada, e principalmente a mais pesada, entre aspas, de maior relevância dentro desse documento, é o ato de uma frase que fala, na verdade, um verso da música que leva o nome de beat como Kelly Key. Aí beleza. Se for uma pessoa leiga, você vai falar, ou xingou a Kelly Key. Só que não é assim. Eu vou explicar para vocês depois certinho qual que é o significado de cada palavra dentro do gênero musical. Mas, enfim, a música precisa ser retirada do ar em 48 horas. Nosso canal é o maior canal de trap em relação à constância de notícias, então eu tô trazendo isso para vocês em primeira mão. E eu quero explicar para vocês algumas coisas, tá? Então eu vou deixar agora passar a parte de cada um deles e a gente vai comentar sobre isso. A primeira parte vai ser a do Horus. E eu sei que vocês todos, família, sabem o quão nós trabalhamos para fazer esse clipe dar certo e para fazer essa música dar certo, né? Não tiro a razão daquele que, não tiro a razão do pessoal dela, da assessoria dela, só acredito que eles deveriam estar mais atualizados quanto o que é a trap music, tá ligado? O que é o trap music e fazer igual outros artistas fizeram, né? Nicole Bowles e vários outros, que é se aproveitar disso, né, para gerar mais engajamento para si próprios, tá ligado? Definitivamente, só tô aqui para explicar isso, para explicar o que aconteceu. Não tô aqui para falar coisa, reclamar, tipo, blá, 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 entende? Só tô aqui mesmo para falar sobre isso. E para defender o ponto da cultura, né, também. Porque como vocês sabem, beat, tipo, não tem uma conotação maldosa dentro do trap, pelo menos do cenário brasileiro do trap, né? E quando o Lucas fala beat, a gente quis se referir definitivamente a uma mulher que é tipo uma mulher má, entende? Aquela mulher que, tipo, não precisa de homem pra nada e ela só vai brinca com os caras. Mas ela vive a vida sozinha, ela é independente para fazer o que ela quiser. Agora também vou deixar passar para vocês a parte do Saint Luca, no qual ele expressa uma opinião também para vocês. A gente acabou de receber uma notificação judicial para que seja removido
Kelly Key de todos os lugares, tá ligado? Porque a equipe da Kelly Key e a Kelly Key entenderam que a gente... Que no momento em que eu falo beat tipo a Kelly Key, eu estou denegrindo a imagem dela. É... Em momento nenhum eu tive a intenção de fazer isso. Eu tinha pensado em uma mulher empoderada, uma mulher que não depende de homem pra nada. E por isso eu coloquei o nome dela, simplesmente, tá ligado? É... Mas é isso, isso é mais um aviso. Provavelmente aí nas próximas 48 horas não estará mais Kelly Key aí nos lugares. É foda isso, porque é um trabalho que envolve muita gente. E era uma música muito boa do trap, tá ligado? E vocês que acompanham, que me acompanham, que acompanham a cultura trap, sabem o que beat quer dizer pra gente, tá ligado? Que não quer dizer algo ruim. Mas é isso, ela não tá errada, é a imagem dela. E, mano, é isso. Eu esperava que isso pudesse ser conversado aí, que pudesse ficar no ar de alguma forma, mas eu acho que não vai dar. É, mas é isso, mano. Tem nem o que falar, mano. É isso. E espero que a gente possa conversar sobre. Mas é isso, mano. Só isso que eu queria falar. A gente vai fazer uma live aí às 19 horas, provavelmente, pra explicar tudo isso. É... Colhem lá, tá ligado? Que a gente vai explicar isso de forma mais detalhada. Foi muito louco, foi do nada. Eu não esperava nem que ela ia escutar essa música, tá ligado? Não esperava que, nem que ela ia saber da existência dessa música, mas é isso, mano. Eu não vou deixar de ser fã dela, tá ligado? Continuo sendo fã. Mas é isso. É nóis, vai sair aí do ar nas próximas 48 horas. E... Ai... O mais louco de tudo isso, que essa é a melhor música trap do ano. Tá ligado? É a melhor música real trap do ano. Pode falar de qualquer mano aí, hypadinho. Dane-se, tá ligado? Eu sei que eu sou melhor do que qualquer um desses caras. E outra, mano. Enfim, mas beleza. Agora eu vou deixar passar a parte do clipe pra vocês. Eles expressando a opinião deles em relação a tudo isso no seu Instagram. Vou deixar passar aí agora. Bom, rapaziada, passando pra falar de um assunto que você já deve estar sabendo. Hoje cedo a gente recebeu uma notificação falando sobre o vídeo da Kelly Key. Da música Kelly Key, sobre o videoclipe da música Kelly Key. Não só do vídeo, mas também da música nas demais plataformas digitais. Eu recebi uma notificação informando que a música continha palavras de baixo calão e era de teor pejorativo para com o artista Kelly Key. Assim, a música está no canal do Santi Lucas e do Horus Baby. Eu tô com participação da música, certo? E queria deixar minha opinião sobre isso. Não sei o que vai ser decidido sobre isso. No resumo, achei um tanto engraçado. Eu já queria explicar pra rapaziada e até pras demais pessoas que no trap a gente usa a palavra beat de uma forma que foge totalmente dessa da tradução livre, né? Com as pessoas mais leigas, que não consegue acompanhar o hip hop, toda a sua evolução e seu dialeto, gírias e a forma que a gente se comunica. Então a gente usa isso de uma forma como se referir à sua garota, de qualquer maneira, e não de forma pejorativa. Pô, os outros vídeos não foram, eu vou fazer de novo aqui. E como eu tava falando, a gente usa esse termo, essa palavra beat, de uma forma de se referir à sua garota, tá ligado? Como baby, honey, entre outras, tá ligado? De uma forma carinhosa até, ou até como casar uma rima, tá ligado? Dentro da licença poética, como qualquer artista do hip hop usa, tá ligado? Eu até tava fazendo um vídeo com os moleques falando sobre isso, que a linguagem do trap mudou no hip hop, é que uma frase não tem que fazer sentido com a outra, ou seja, a gente usa válvulas de escape, ganchos, dentro da métrica, dentro do flow, para casar rimas e que não façam sentido algum, entendeu? E a palavra beat, assim como glow, lean, entre outras, muitos rappers usam hoje em dia, pra ser a válvula de escape, pra ter a sonoridade certa de acordo com o time que ele tá fazendo. E, baseada até a palavra beat dentro das grandes divas do hip hop, dentro dessa atmosfera, como Lil Kim, Cardi B, Nicki Minaj, Megan, entre outras, né? Que usam essa palavra até de uma forma totalmente oposta do que está dentro dessa tradução livre que foram passada para nós, é a mesma forma que a gente usa. E até como eu tinha dito no outro vídeo que não carregou, nos guetos de
preto pra preto, quando a gente tá num gueto lá na gringa, como uma forma de saudação, tá ligado? De enaltecer, de, tá ligado? E é a mesma parada. Então eu só tô querendo passar minha visão, porque eu me senti no dever de passar a informação. Não é se explicar, é passar a informação. Pras pessoas estudarem, não desmerecerem essa cultura, tá ligado? Se informarem antes de falarem, ou de opinarem, ou de tirarem conclusão. Se informem, se informem. Hoje temos a internet, temos o Google, temos muitas coisas disponíveis. E como vocês puderam ver, as palavras de ambos os artistas são praticamente as mesmas. Em relação à retratação de como eles jogaram esse verso aí dentro da música, tá? E o que que acontece? Antes de eu mostrar o vídeo dos três que foi me proporcionado exclusivamente para esse vídeo, para que eles tivessem um diálogo mais próximo com vocês, eu vou mostrar para vocês que talvez as coisas não são como os outros estão entendendo. Primeiramente, se forem retratar essa questão do nome de Kelly Key, eles não podem apenas puxar essa música, entendeu? Existem inúmeros outros sons aqui no contexto de trap nacional que abordam essa temática. Eu não vou citar nome porque minha intenção aqui não é ficar entregando os outros. Mas eu já vi e eu sei que tem outras músicas que citam essa parada. Então, assim, se for olhar pelo que existe de igualdade, não pode cobrar só os moleques por causa disso, tá ligado? Mas enfim, isso aí é eles decidem a índole deles o que eles vão fazer ou não. Beleza. Agora, o significado mais importante, que é da palavra beat. Se você for num tradutor normal e tudo mais e perguntar o que é beat, você vai saber que o significado dele é isso aí mesmo que você pesquisou aí agora. Eu não posso falar aqui dentro da plataforma do YouTube. Mas beleza. Aí o que que acontece, rapaziada? Só que a gente tá falando de um gênero musical. Na grande maioria dos gêneros musicais, eles criam seu próprio dicionário. No trap a gente tem drip, que significa mais ou menos, eu tenho drip, eu tenho estilo, tá ligado? Sauce, que é o que? Eu tô sauce. Se você for traduzir o sauce normalmente, você vai meio que achar uma espécie de suco ou coisa do tipo, tá ligado? Ou algo assim. Mas sauce pra nós aqui, que é do trap, eu tô sauce, eu tô suave, tá ligado? E inúmeros outros. E beat é uma dessas palavras. Nos Estados Unidos, como vocês sabem, eu já morei lá. Daqui a pouco estou voltando pra lá e a minha vida é ir voltar dos Estados Unidos, tá ligado? Porque minhas coisas também trabalham lá. Quando se refere a beat, várias artistas mulheres falam sobre isso e tratam sobre beat dentro de suas músicas. Eu posso falar de Nicki Minaj, de Cardi B, Megan Thee Stallion, tá ligado? Que é uma artista muito nova agora também e que tem crescido. E inúmeros outros nomes aí, tá ligado? Eu posso citar aqui até amanhã. Elas retratam de beat, inclusive em algumas músicas, I am a beat ou eu sou uma beat. Quando dizem isso, estão se referindo à questão de eu sou uma mulher, vamos dizer, com poder, tá? E quando se diz isso é em relação a uma mulher independente, uma mulher que tem seu próprio quesito de autoridade sobre si mesma, entendeu? Então, eu acredito que assim, antes de a gente iniciar qualquer tipo de conversa com alguma pessoa, a gente tem que procurar saber o que a gente vai falar e se a gente está correto. Dentro do gênero de trap, eu entendo totalmente o lado dos outros pessoas que entraram em contato com os meninos, tá ligado? Referente a isso, porque é o seguinte, velho, vocês não conhecem muito de trap e tudo mais, mas eu particularmente acharia um pouco necessário apenas compreender, tá ligado? O que vocês estão, vamos dizer assim, que pedindo retorno sobre a palavra deles. Mas enfim, porque beat em si não é o que o dicionário normal fala. A gente tá falando do contexto de música, de trap. Quando a gente fala isso dentro de uma música, a gente tá falando que é uma mulher de poder, é uma mulher que tem relevância no contexto de pessoa dentro da sociedade, tá ligado? Mas enfim, esse é o significado que eu queria passar pra vocês sobre a palavra beat. Pra você que vem aqui no canal, agora do nada, pra você que acompanha o canal e pra você que às vezes não sabe o significado. Mas eu vou deixar passar pra vocês aí agora uma sequência, um vídeo dos meninos aí falando pra vocês o que que eles têm a dizer sobre isso, os três em conjunto. Eu espero que vocês agreguem aí e desde já a gente já fica com esse vídeo aí finalizado. É o vídeo, uma parte um poucozinha mais extensa. Eu espero que vocês gostem do conteúdo que eu trouxe pra vocês aqui no dia de hoje, que vocês compreendam o que eu quero dizer, tá? E vou deixar tudo certinho pra passar. Já se inscreveu aqui no canal, me sigam nas redes sociais, acessem os primeiros links aqui embaixo. Espero que vocês compreendam o que a gente quis dizer aí em relação a esse vídeo. Vai passar pra vocês aí agora. Salve família, eu sou o Horus. Eu sou o Clint. E eu sou o Santino. E a gente veio aqui falar sobre um assunto que a gente ficou sabendo hoje do nada, né? E esclarecer algumas coisas pra quem não tá entendendo.
Hoje de tarde a gente estava suave, do nada no Instagram a gente recebeu alguns documentos extrajudiciais quanto ao nosso clipe de Kelly Key, da própria Kelly Key, pedindo a exclusão, né, desse vídeo e da música de todas as plataformas digitais. Dentro desse documento alegava que de alguma forma a gente denegria a imagem dela. E falava beat tipo aquele que existe uma linha na música que fala beat tipo aquele que, e ela se sentiu ofendida porque ela levou para o sentido literal, né? A gente veio aqui esclarecer porque nós somos da cena do trap e todos que acompanham o trap entendem que a palavra beat tem a ver com coisas que vão muito além disso e não tem nada a ver com isso que o advogado alegou, né? Tipo, complementando o que ele tá falando, seria legal as pessoas se atualizarem um pouco mais, tá ligado? Entenderem essa questão de dialeto, de gírias, tá ligado? Até de comportamento, que, sim, a gente vai entender que no dicionário, aquela parada bem acarca do que ele mandou para nós, para mim é acarco porque a gente usa a palavra de outra forma, tá ligado? Beat, ele quis colocar como se a gente estivesse denegrindo a imagem dela com palavras de baixo calão, etc e tal, e não foi. A gente usa esse termo, tá ligado? Como girl, tá ligado? Honey, Baby. baby, tá ligado? E My até bee, minha mesmo bee, né? Tipo, no sentido de uma mulher independente, empoderada, empoderada, foda. entende? A gente usou em todos esses aspectos e acima de tudo a gente não fez uma homenagem para ela, Não tem nada a entende? Foi ver. só uma questão para rimar ali Licença e poética. no momento em que eu criei o refrão, eu falo: "Tome refino meu kit, beat tipo aquele aqui". Tipo, mano, foi para rimar a Mano, parada, tá ligado? aquele que, assim, tipo, ao meu ver, todo mundo, quem conhece, né, mano? Figura pública, tá ligado? Como a gente tava falando agora há pouco, em off aqui, tipo, marca de bebida, marca de carro, marca de roupa, tá ligado? É a mesma parada da questão que entrou a licença poética com o termo Kelly Key, tá ligado? Em nenhum momento foi uma parada para personificar a pessoa dela ou pra se comparar o caráter dela no sentido, sei lá, como uma parada que denegrisse. Não, pelo contrário, questão tipo garota pop, popular, tá ligado? E licença poética, rapaziada. A gente que faz trap, o público que acompanha o trap, as pessoas que são, assim, que não são tão leigas, que tem a mente um tanto aberta para entender as coisas de fato como elas são, sabe que a gente não tem uma necessidade de casar o óbvio, tá ligado? De fazer uma rima que faça uma colocação com o óbvio, tá ligado? E assim, a única coisa que eu acho que ela poderia ter reclamado foi em relação ao nome da música, ok. Só que também é uma parada que eu achei muito intrigante, que, tipo, tem vários outros artistas que lançaram Existem no mínimo seis seis músicas que músicas com o vieram nome antes da Kelly Key, gente com o nome Kelly Key e ou algumas que que fazem falam um da milhão Kelly de views. Key e que usam a mesma linguagem, beat tipo Kelly Key, tá ligado? Entende? Fazem a mesma analogia. Então, definitivamente o que aconteceu a gente está levando como uma questão de censura à nossa licença poética. Porque acima de trap, nós fazemos rap. E o rap se trata de licença poética, da gente citar as coisas que vêm Ter na nossa liberdade mente e ter totalmente. liberdade para Sim. falar, entende? E é o hip hop é isso. A gente, tipo, a letra pode ter um conteúdo um pouco mais forte, Explícito. explícito, tá ligado? Mais não delicado, né? Sem hipocrisia, um conteúdo um pouco mais quente, bom, digamos assim, mas em nenhum momento se foi nem para denegrir Kelly Key ou qualquer E outra mina, nem tá uma mulher ligado? assim, mano. E assim, é que nem eu falei, é questão de entendimento, rapaziada. Se a pessoa for inteligente, ou então fizer a lição de casa certinho antes de falar outra coisa, ou entrar numa parada que não é da sua alçada, entender que a forma que a gente trabalha, a forma que a sonoridade, a música que a gente faz é dessa forma, e não é só aquele Kelly Key, tá ligado? É diversas músicas, tá ligado? A gente pode falar de música de, sei lá, do meu chinelo, e usar a palavra beat, tá ligado? Beat. Então, assim, o máximo respeito à Kelly Key, à produção, à Assessoria, todo assessoria dela, até ao mundo. advogado dela, mas assim, não tem nada a ver uma coisa com a outra. É só isso que a gente queria deixar Muito claro. muito claro aí. E eu acho que vocês deveriam se atualizar um pouco sobre o movimento. E ela poderia ter tido uma outra abordagem nisso Uma outra e forma de ter acatado entendimento. essa parada, ter curtido. E isso ia alavancar não só a gente, quanto ela também, tá ligado? Tipo, porque o Sim. público do trap geralmente abraça muito pessoas de outras Sim. paradas, tá ligado? Principalmente essas mulheres que Foram são pop, tá ligado? sex symbol, tá ligado?
Tipo, que a gente conhece não só pela música, mas pela estética, pela aparência, pelo que representam, tá ligado? E é uma parada que, tipo, tá baseado dentro disso. Então, hoje em dia, em 2019, até respeitando essa questão toda, tá ligado? Que envolve outros assuntos, é como a gente disse. Tem várias artistas mulheres pops, do mainstream mundial, tá ligado? Como Cardi B, Nicki Minaj, até a Lil Kim dos anos 90, que eu acho que é da mesma geração que a Cardi B, tá ligado? Sempre usaram esse termo como mulheres que se enaltecem, tá ligado? Como a Chefona, a Vadia, a Bad Bitch, a Braba, a Mandona, tá ligado? Que não precisa de homem pra nada. Só que assim, a gente só tá usando isso como exemplo para explicar que além do dicionário, que né, as pessoas um pouco mais atrasadas usam para traduzir isso, não querendo mudar regras nem nada disso, a gente tá querendo dizer que é como a gente usa a colocação dessa palavra, é como isso funciona dentro do dialeto do hip hop. Não é o hip hop brasileiro, é o hip hop mundial, tá ligado? Então é só isso que a gente queria explicar, pelo menos era isso. Tá ligado? E a cada 10 músicas da trap music brasileira que ela for escutar, 8 vão ter a palavra beat, tá ligado? É. Então, tipo, é algo comum, não é... Eu acho que por ela não ter o conhecimento sobre a parada, sobre o movimento, já que é novo, ela acabou que se ofendeu. Mas isso não tem nada a ver. Eu quis colocar a situação ali como uma mulher empoderada, uma mulher que é forte, que é um símbolo, e simplesmente foi por isso. Além do que, como foi dito... A gente pede que o público de fora comece a realmente compreender o trap, compreender a nossa estética. A gente pode citar várias mulheres que têm compreendido o trap quando elas são citadas. Nicole Bals, Tati Zak, Cleo Pires e várias outras, porque simplesmente é uma onda que vai tomar conta de todo o Brasil. E só pra terminar o que ele falou, se você for... E dentro dessa concordância de português e inglês... Se você for ver também, no refrão, aquele que foi usado em terceira pessoa, né? Uhum. Porque ele fala a beat. A beat é uma pessoa, aquele que é outra. Beat tá tipo aquele que, tá ligado? Então já quebra qualquer forma de argumentação também que direciona a palavra pra imagem daquele que, tá ligado? Então é isso, rapaziada. Acredito que é isso, rapaziada. A gente só veio aqui falar o quão não plausível é todas essas justificativas que vieram nesses documentos extrajudiciais falando que nós estávamos ofendendo... A imagem daquele que, a pessoa daquele que, definitivamente não foi essa a nossa intenção. Essa é a estética trap. Comecem a se atualizar, tá? Aí só pra deixar uma coisa bem clara, esse vídeo não é nenhum tipo de retratação nem nada do tipo, não. Muito pelo contrário. Não. É um vídeo de informativo para as pessoas leigas que não entendem ainda, que eu entendo que tipo, tem pessoas de gerações e gerações... E o raciocínio fica complicado de entender mesmo, porque hoje em dia tudo é muito rápido. Um tempo de vida útil de uma música hoje em dia é de um mês, tá ligado? Exato. Então cada dia tem uma gíria nova. Então isso é um vídeo informativo para educar as pessoas, não só as pessoas que reclamaram sobre isso, que foram, no caso, o pessoal da Kelly Key, mas as pessoas que não entendem também sobre isso, que vão ver esse vídeo e falar, pô, mas será que isso é ofensivo ou não é, tá ligado? Então isso é para explicar, não é para justificar nada, tá ligado? É somente para explicar e passar uma informação... Que é necessário, porque hip hop é informação. Então, tá pessoal, acredito que é isso. Esse é um vídeo informativo, definitivamente, porque a gente acredita que não precisa se retratar pela nossa própria licença poética, do nosso movimento, da nossa arte. Então é isso, pessoal. Muito obrigado. Tamo junto. Posso falar que eu amo aquele? Pode. Te amo, aquele. A gente ama você. Se informe, tá? Estudem! É nóis.